E aí pessoal, tudo tranquilo com vocês? Samuel Kadesh trazendo para vocês mais um vídeo. E hoje, galera, trazendo um vídeo para vocês bem rápido, né? Quero mostrar para vocês alguns dribles, somente os dribles efetivos, tá? Mano, como assim dribles efetivos? Os dribles que realmente dão certo, né? Tem esse aquele drible de, tipo, esse daqui... Dribles automáticos com L1, isso que eu quis dizer, tá? Sabe, só dribles realmente muito efetivos, galera. É o fute bem rápido, sabe? Para não enrolar bastante, que eu sei que vocês também estão assistindo... Querem ver como que é, tá? Bom, vamos lá. O primeiro drible, galera. Vou ensinar 4 dribles pra vocês, tá? Dribles, sim, pra vocês que querem ser realmente pro players, tá? O primeiro drible é bem básico, galera. Ó, o primeiro drible é só você fazer isso aqui, ó. Que eu comece. Ó, vou botar outro jogador que não tem precisão de drible. Né? Esse drible é bem fácil, cara. É só você, ó. Vou mostrar pra você na lógica, né? É só você ficar jogando pra baixo, pra cima, tá ligado? Sem segredo, cara. Ó. Mais perto aqui. Esse drible é efetivo porque, galera, ele passa no contrapé do jogador, tá? O jogador que tá correndo assim do lado de você, é só você fazer isso aqui, ó. Pronto, ele vai passar direto e você já tem o espaço livre pra bater pro gol, tá? Então esse drible é bem efetivo, tipo, o mais efetivo que tem, né? Tô até mostrando aqui de trás pra frente que esse é o mais efetivo que tem, tá? Tipo, não tem outro mais efetivo que esse. Bom, pessoal, agora o número 2 todo mundo sabe, né? Que é o cortezinho aqui, ó. Um quadrado e X, né? Lembrando que eu vou mostrar pra vocês no final como é efetivo, né? Vou mostrar em uma partida mesmo, mostrando como que ele é efetivo, tá? Mas, esse drible aqui tem um tempo certo pra fazer, vou mostrar pra vocês na partida, tá? Então, pra quem não sabe, esse corte você faz com quadrado e X, tá? Vou mostrar pra vocês também como que faz. É bem melhor, vou mostrando na manete, né? Por isso que eu tô com a facecam aqui. Ó, você tá aqui assim, correndo. Aperta quadrado e X. Lembrando que funciona com bolinha também, tá? Bolinha e X. Ó. Cruzou. Enfim. Mas ele funciona com bolinha também, tá? Mandar lá, ó. O adversário tá vindo aqui. Você vem aqui. Ele vai dar o carrinho. Você corta pra frente e tira ele, beleza? Vou mostrar pra vocês também isso na partida. Bom, outro drible também, galera. Que é bem... pelo menos contra a máquina funciona muito bem. Funciona acho que mais contra os players do que contra a máquina, né? Aí você tá correndo, né, normalmente, você vem aqui, por exemplo, você para com o R2, ó, vou mostrar numa diagonal que é melhor, você para com o R2, peraí, aqui sem adversário é difícil fazer, mano, você para com o R2 e, tipo, toma arrancada, sabe, assim. Esse drible é bastante efetivo porque, galera, isso engana muito tanto a máquina contra o outro player também, né? Tipo, é um drible muito básico, mas que poucas pessoas fazem. Tipo, eu nunca joguei com uma pessoa que faz um drible desse, sabe? Tipo, eu sou o que mais usa, assim, tipo, no PES Online. Sou o cara que mais usa esse tipo de drible, tá? Então ele é bastante efetivo, tipo, usa bastante. Por mais que você esteja correndo pro mesmo lado, vá fazer o drible pro mesmo lado que você tá correndo, sabe? Porque engana, mano. Seja pro lado que for. Se você parar com o jogador, eles vão imaginar que você vai tocar ou fazer alguma coisa diferente. Mas que você... Não que você vai continuar a jogada, sabe? Então isso é muito efetivo por causa disso. Você engana tanto a máquina contra o jogador que você está jogando contra. Bom, vou mostrar pra vocês como é que faz. Como é que faz, né? Você para com o R2. Parou com o R2. E joga pro lado já acelerando. Entendeu? Ó. R1 e... Sabe? Ó. R1 mais analógico. Peraí. Assim também funciona, mas eu acho que é menos efetivo, né? É bem melhor que quando você joga pro lado do pé dominante, assim. Entendeu? Joga sempre pro lado do pé dominante, que acho que tem mais efeito. Sim. Não sei se apareceu bem na câmera aí, mas é isso. Bom, agora o drible, galera, que poucos usam, mas também é muito efetivo, é aquele da cobrinha, né? O famoso cobre que você joga pra diagonal e pra frente rápido. Esse aqui, ó. Mas esse aqui, galera, esse não dá pra você fazer com qualquer jogador, né? Esse drible você só pode... Esse drible você só pode fazer com jogadores que tem precisão... Na verdade, precisão de drible pra mais de 85, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Jogadores... Possíveis jogadores, né, que podem fazer esse drible. No caso, seria o Xavi. O Xavi tem 90 de precisão. O Messi tem 98, ele pode fazer muito, né? Então ele tá com sobra já. O Iniesta também pode fazer. Eu acho que o Alex Sanchez também pode. O Afelai, então tem muitos jogadores aqui do Barcelona, por exemplo, que podem fazer esse drible. O Villa também. Se o jogador tiver mais de 85,
de precisão de drible, ele já pode fazer esse drible, tá? Esse drible é um pouco avançado, mas também engana, tá? Engana muito o adversário, tanto a máquina quanto um adversário que você estiver jogando online, tá? Esse drible aqui, ó. Se o jogador ele é canhoto igual o Messi, você tem que fazer para a direita, tá? Para a esquerda não vai funcionar. Só funciona pro lado contrário do pé dominante. Eu vou mostrar para vocês aqui agora. Tá vendo? É bem, tem que fazer de uma forma bem ligeira, bem rápida, ó. Muita gente me pergunta como que eu faço esse drible, né? Que eu uso muito no PS6 online e mostro pra vocês fazendo aí. Bom, agora eu vou mostrar pra vocês que no jogo realmente isso é efetivo, tá galera? Bom pessoal, então vamos lá. Primeiro drible, né? Como eu vou mostrar pra vocês, é aquele de jogar no contrapé do jogador apenas jogando pra baixo, né? Ó, vou jogar só na lógica pra baixo, tá? Pera aí, primeiro. Deixa eu vir apenas um jogador só, né? Bom, aqui tá o primeiro, já foi. Tá vendo? Mas aqui já é bem efetivo. Vou fazer mais uma vez, hein? Pera aí que o Fernando Torres aqui tá por conta. Ó, aqui já tá usando o drible do R2, ó. Tá vendo como é que passa? Ó. Eu tô usando só os dribles que eu mostrei pra vocês, ó. Mais uma vez. Agora não devo, o Fernando Torres tá brabo aqui. Muito talento o emulador. É até bom que me ajuda a mostrar pra vocês com mais... Ó, tô mostrando todos os dribles pra vocês. Na verdade os dois, né? R2. O drible com R2, né? E o drible apenas jogando pra baixo, pra frente, tanto faz o lado que seja, tá? Bom, agora eu quero mostrar pra vocês o drible do corte, né? Com quadrado e X. Esse drible também, galera, já tem uma certa maneira de você fazer, né? Só em algumas ocasiões vai funcionar, não vai funcionar sempre. Igual os dois anteriores que eu mostrei pra vocês. Você tem que, tipo, meio que calcular sempre quando o adversário vai vir, sabe? Assim, tipo, passou... Tem que meio que calcular quando o adversário vai vir. Faz sempre quando o cara vier de frente, sabe? Nunca faz tipo pro cara que tá vindo pelas costas. Sempre faz pros cara de frente. Assim. Assim também. Tipo, é muito efetivo, tá? Lembrando que eu tô jogando um nível difícil. Então, tipo, se você fizer jogando um nível profissional, normal, intermediário, amador, vai funcionar também. Se tô fazendo difícil, tá funcionando. Obviamente, nos níveis inferiores vai funcionar também, tá? Bom, agora vou mostrar pra você, galera, o drible da cobrinha, tá? Deixa eu sair daqui do Hazard. Bom, vem aqui um jogador pra marcar de frente. Cadê? Vai vir não? Sai, Hazard. Ó. Ah, quase que deu, hein? Vou mostrar um exemplo melhor, tá? Ó, tá vendo, galera? Como funciona bem. Ó, mais um drible efetivo. Agora tinha muito zagueiro, né? Mas... É um drible que, tipo assim, você passa de um de outro... E já era, sabe? Nossa. Bom, vamos lá. Eu vou tentar fazer aqui com o Messi agora porque tá difícil, cara. Eu também poderia ter colocado um adversário um pouco mais fraco quando eu começar pra vocês. Ó. Fiz uma vez. Ó. Enganou, bateu. Cara, eu acho que não vou conseguir mostrar pra vocês agora porque, tipo, eu tô perdendo e a máquina vai marcar de um jeito mais complicado, tá? Oh, mas quem assiste meus vídeos sabe que eu faço isso de uma forma mais, um pouco mais avançada, né? Tipo, principalmente no PS6. Mas é isso, tipo, o drible é esse, ó. É melhor fazer isso quando o adversário tá de frente, tá? Porque quando você bate de frente com o adversário, a máquina meio que não é programada pra pegar esse drible, tá? Então, tipo, você, o adversário tá aqui, você meio que tá vindo assim, eles vão dar um bote aqui. Então você faz esse drible assim, você tá passando por ele. É mais ou menos esse exemplo que eu quero dar pra vocês, galera. Esse drible, tipo, é avançado, é meio difícil de fazer, você tem que praticar bastante. Pratica, não pratica no pratique, mas pratica assim em jogo, sabe? Que você vai pegar mais experiência em partidas do que no próprio treinamento. Eu acho que é assim, pelo menos, tô falando isso por experiência própria pra vocês, tá? E esse drible, sim, é tipo... Galera, eu tô ensinando pra vocês, essa é a minha maior arma, tá? Tipo, de próprio player mesmo, tá? Eu falo isso com propriedade porque realmente esse drible já me ajudou a vencer muitos campeonatos, né? E que eu joguei de PS6 online. Bom, galera, então é isso, basicamente, tá? Esses dribles aí. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Não esqueça de deixar seu like se você curtiu, né? Pra me ajudar aí. E depois passem no vídeo, né? Quando vocês tiverem praticado aí esses dribles efetivos e me digam se realmente ajudou vocês, tá? Me dê esse feedback aí.
Então é isso, galera. Muito obrigado. Deixa o like e até a próxima. Se inscreve também, tá?